Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Então vamos lá, vamos começar aqui mais uma sessão de exercício. Agora, como nós já fizemos o círculo, nós vamos fazer a elipse. Vamos começar com o básico do básico, pessoal. Lembrando que para você melhorar mais rápido, você faz a elipse aqui, marca a forma uma vez, depois repassa de novo tentando acertar a linha, só que de maneira fluida. Você não vai acertar, mas você consegue direcionar a tua atenção para esse movimento de assertividade. E aí, nas próximas, todo sketch ou desenho que você fizer, você começa a prestar atenção automaticamente para esse tipo de acerto. Teu desenho começa a ficar menos poluído. Tá ok. Essa linha aqui nós terminamos. Agora vamos fazer o movimento inverso. Às vezes você fazer a elipse de um lado é muito mais fácil do que você fazer de outro lado. Só que como a gente quer aprender o certo, você não vai fazer um desenho só de um lado, tá? Você tem que fazer o desenho dos dois lados. Então você tem que treinar para você ter essa condição. Porque se você treinar só de um lado, vai chegar na hora de fazer o desenho, você vai fazer o desenho inclinado para um lado. Sem querer, mas você vai fazer. Esses exercícios aqui, eles são ótimos para você conseguir desenvolver sua noção de espaço. Então, se você faz uma maior, dentro dele você tem que colocar três menores, você já começa a ter a criar essa noção de espaço desde o começo do seu aprendizado. Ok? A dica aí para fazer esse exercício de 10 a 20 vezes por dia, 10 a 20 folhas por dia, tá? É a folha cheia, tá, pessoal? Essa parte aqui e essa daqui, tá ok? E não tenha preguiça, tá? Porque quanto mais vocês fizerem, mais rápido vocês vão assimilar a técnica e mais rápido vocês vão melhorando os desenhos. Ok? Muito obrigado e tchau!